Oi pessoal, muito boa tarde. Estamos aqui para falar um pouquinho sobre a ata notarial. E antes disso, eu só gostaria de reforçar o convite a cada um de vocês para o Dobradinha Acadêmica, um evento que será realizado no dia 5 de dezembro, na cidade de São Paulo, capital, onde eu irei falar sobre a escritura pública e o Gilberto Cavicchioli sobre a excelência no atendimento ao cliente. Então, aqueles que quiserem estar presentes poderão fazê-lo. Vai ser um dia inteiro de estudos e as inscrições podem ser feitas pelo e-mail michele.maia@delguercio.com.br. Lá no site do cartório, que é o www.delguercio.com.br, tem um pop-up com todas as informações do curso, que tem o apoio da empresa Ciplan Control M, que é uma parceira de trabalho minha no cartório e também em atividades acadêmicas. Falando sobre a ata notarial nada mais é do que um ato notarial por intermédio do qual o tabelião, atendendo à solicitação das partes, capta um determinado fato com seus sentidos e o traslada para o seu livro de notas, sendo que esse documento constitui prova plena para fins processuais. Isso é a ata notarial, tá? Parece simples e é engraçado que a ata notarial vem sendo, entre aspas, vendida como uma das grandes novidades do novo Código de Processo Civil, porque o novo Código de Processo Civil fala expressamente em ata notarial. Mas, na verdade, a ata notarial já está na nossa legislação há décadas. Ela existe há muito tempo e ela, infelizmente, não é tão utilizada como deveria, até por falta de conhecimento, porque o procedimento de lavratura de uma ata notarial é muito rápido. Basta que a pessoa contate o seu cartório de confiança, um tabelião de notas, né, que é o que presta esse serviço, solicite a prática do ato notarial, da ata notarial, e o tabelião irá fazer a prática desse ato num prazo muito curto, eu garanto. O que diferencia a ata notarial, basicamente, de outros atos notariais, é que ela tem como característica uma imparcialidade total do tabelião. O tabelião não pode emitir qualquer tipo de juízo de valor quando lavra uma ata notarial. Ele simplesmente vai captar um determinado fato ou situação e trasladar ao seu livro de notas. Tá? Então, isso é o que diferencia a ata, porque não há qualquer tipo de juízo de valor. Tanto não há juízo de valor que, segundo previsão expressa das próprias normas de serviço da corregedoria, é possível que se pratique ata notarial de atos ilícitos. Olha que interessante, as normas resolveram um problema antigo, que era a situação se era possível ou não a prática de uma ata notarial com fato ilícito. É óbvio, gente, que o tabelião também tem que tomar certos cuidados na prática desse ato para que ele não perpetue ainda mais certas ilicitudes. Por exemplo, no caso de pornografia infantil na internet, dá para fazer uma ata notarial do conteúdo? Dá. Mas, como cautela, passa um borrão na cara da criança ou do adolescente para que essa situação não fique perpetuada no livro de notas. Quais são as grandes utilidades da ata notarial nos dias atuais? Já falamos da primeira delas, eu diria que a maior de todas. Tá travado ainda, Geventurin? Espero, vamos ver se melhora um pouquinho. Acho que voltou. Vamos torcer para não interromper mais. A grande utilidade da ata, aliás, gente, essa questão do travar, eu peguei essa dica com alguns professores que também estão fazendo exposição no Periscope. Se vocês puderem manter esses coraçõezinhos aí que clicam, é bom para eu estar tá vendo que não está travado, tá? É uma dica que alguns passaram, eu repito aqui, realmente ajuda. Mas acho que está funcionando, o pessoal está se manifestando que está tudo bem. A primeira e mais eficaz utilidade da ata notarial são as atas notariais de internet. Porque hoje a internet é um território que virou fruto de várias relações e situações.
O sujeito pode ir num Facebook nesse exato momento e fazer uma grande ofensa a uma determinada pessoa. Se não existisse a ata notarial, até essa pessoa procurar o Poder Judiciário e produzir uma prova pericial daquela página de internet, olha que morosidade. O sujeito iria lá e tiraria essa página do ar. Com a ata notarial, a coisa muda de figura. Basta a pessoa contatar o seu tabelião de notas de confiança, o tabelião acessará da conexão com a internet do cartório a página da internet, seja um Facebook ou uma outra página qualquer, e fará um print dessa tela, colocando-a no livro de notas e fazendo prova plena. Eu até brinco que aquele é muito comum, né? O ex-namorado, ex-namorada vai lá para uma balada, toma todas, chega em casa e entra no Facebook para ficar ofendendo o ex-namorado. Agora tem que tomar cuidado, porque o namorado ofendido, se por um acaso encontrar um tabelião que esteja acordado de madrugada, poderá providenciar a lavratura de uma ata notarial, fazendo prova plena da ofensa. Olha que legal. Outra grande utilidade da ata notarial: telefone celular, WhatsApp. Não, gente, só uma. Ô, Tâmara, acho que a gente está procurando. Tamara, Tâmara, não sei como pronuncia. Se precisa fazer ata na presença do requerente, eu respondo no finalzinho, tá bom? A gente conversa sobre a questão da solicitação daqui a pouco. Tâmara, falei certo. Quem quiser fazer perguntas, eu peço só para deixar mais para o final, para a gente poder, concluir o raciocínio, mas já falamos disso. Outra utilidade muito grande para ata notarial são as mensagens de telefone celular e WhatsApp também. Hoje em dia tem gente que usa mais o WhatsApp que a própria telefonia celular. Aliás, depois que criaram as mensagens de voz do WhatsApp, ficou terrível, né? Tem gente que fica discursando por 2 horas lá e quando você vai ouvir, você tem que ficar parado 10 minutos ouvindo aquela mensagem. Dá para fazer uma ata notarial com o conteúdo? Dá para fazer tranquilamente, tá? Todo o conteúdo será transcrito. É verdade, essa questão hoje, essa mensaginha de voz do WhatsApp é terrível, porque tem gente às vezes que ao invés de ligar, fica discursando por meia hora lá numa mensagem de voz e quando você tem que parar para ouvir, você tem que ficar meia hora escutando. Tanto que aqui no trabalho eu já falei para clientes do cartório e às vezes até para alunos que acabam tendo WhatsApp, eu falei: olha, você quer falar comigo por WhatsApp? Pelo menos se deu o trabalho de escrever o que você quer que eu responda. Não vai ficar fazendo esses discursos aí individuais. Mas dá para fazer ata notarial de WhatsApp. Outra grande utilidade da ata notarial nos mantendo a questão da telefonia. Professor Alexandre Gianluca, também gosto muito dos seus periscópios. Muito obrigado. Eu acompanho o seu trabalho e gosto bastante. Obrigado por estar nos acompanhando. Outra grande utilidade nos mantendo ao exemplo da telefonia, temos o caso da pessoa vir até o cartório, pedir que o cartório faça uma ligação para uma terceira pessoa no viva voz, tá? Colocando no viva voz sem que essa terceira pessoa saiba. E aí o cartório pode transcrever, o tabelião pode transcrever o conteúdo dessa conversa no livro de notas. Tem gente que acha essa ata notarial um pouco polêmica, porque o interlocutor não está sabendo que a conversa está sendo gravada e transcrita para uma ata notarial. Eu particularmente acho que dá para fazer, mas respeito quem acha que não pode. Outra utilidade da ata notarial, vistoria de lugares, muito utilizado em contratos de locação. Contrato de locação é aquela beleza também, né? Sempre fica aquela briga. O locador entregou o apartamento novinho e o locatário devolveu também novinho. Mas a gente sabe que pode ter um arranhado num lugar, uma peça quebrada. Como provar isso tudo? Ata notarial. Faça uma ata notarial antes de entregar o imóvel para o locatário e o locatário antes de devolver para o locador. E por fim, olha o nível de discussão que nós temos hoje em dia. Discute-se se podemos fazer uma ata notarial com fotografias captadas por um drone. Então vem alguém aqui no cartório e me pede para fazer uma ata notarial do terreno vizinho com imagens captadas por um drone que estará no espaço aéreo aí do nosso vizinho. Dá para fazer ou não dá? Mais uma vez, discute-se se não há uma invasão à privacidade. E é um tema novo. Eu gosto da ideia que dá para fazer.
e defendo essa possibilidade. Agora, respeito também aqueles que entendem como inviável. Eu acho que nós estamos captando uma situação. É muito interessante esse tema. Nós estamos captando algo que seria passível de observância por qualquer pessoa. É óbvio que tudo isso tem que ser feito com prudência, o que é inerente à atividade notarial. Um notário, por exemplo, não vai fazer um drone com a vizinha tirando, tomando sol ali de biquíni e colocar no livro de notas. Isso não tem bom senso, não tem lógica. O que nós queremos são fatos que venham de encontro a um bom senso e que estejam passíveis de documentação. Tabelião tem que ter cuidado naquilo que faz. Se bem que nesse exemplo da vizinha tomando sol de biquíni, tem muito tabelião que faria também. Tá? Essa é uma discussão muito particular. E eu tenho que respeitar toda e qualquer posição. Agora, outro ponto importante, falando da ata notarial, hoje ela é parte, pelo menos de acordo com o novo Código de Processo Civil, da figura da usucapião extrajudicial. Não vamos falar ainda da usucapião extrajudicial, que pode até ser objeto de um outro trabalho. Mas o Código de Processo Civil prevê que, dentre os documentos necessários para usucapião extrajudicial, encontra-se uma ata notarial na qual o tabelião constatará o tempo de posse daquele que está pedindo a usucapião. Aí eu pergunto, como é que um tabelião vai conseguir colocar numa ata notarial o tempo de posse de alguém? Ele conseguirá ver sinais da posse, isso sem sombra de dúvida. Agora, o tempo de posse, ele não vai conseguir ver, captar pelos seus próprios sentidos no mato notarial nunca, jamais. Ele vai poder o quê? Ele vai poder colher declarações desse possuidor de quanto tempo ele está na posse do bem. Agora, se o que eu estou dando mais valor é para a declaração do que para o fato que está sendo constatado, me parece que nós não estamos diante de uma ata notarial, mas sim de uma escritura declaratória. Tá? Eu não acho que o documento que o novo Código de Processo Civil chama de ata notarial seja de fato uma ata notarial, porque eu, como tabelião, não tenho a menor ideia de como constatar o tempo de posse de alguém. Eu consigo constatar sinais da posse. Tempo de posse? Jamais, nunca. Aliás, se alguém souber como, me ensina, que eu quero saber também, tá? Vamos abrir um espaço para perguntas, se alguém tiver. A Tâmara perguntou se a ata notarial precisa ser feita na presença do solicitante. Depende, Tâmara. De acordo com as normas de serviço, realmente precisa haver uma solicitação para a ata notarial, tá? Então, mas nada impede que essa solicitação seja feita por um canal que não envolva a presença física da pessoa no momento. Vamos nos ater àquele exemplo da internet. Nada impede que a pessoa ligue para o cartório e fale: "Seu cartório, estou aqui, quero que o senhor acesse a página tal e faça uma ata notarial de tal conteúdo." Você faz a ata notarial e a pessoa pode ir até o cartório para assinar após fazer essa solicitação. Aliás, diga-se de passagem, gente, já tem muito tabelião defendendo até em doutrina que não precisaria sequer assinar o livro de notas para essa solicitação, que uma solicitação verbal ou até mesmo por e-mail bastaria. Será que o professor Gianluca, será que várias atas sobre a mesma posse não daria para comprovar o tempo? Bom, só para arrematar, professor, essa questão da Tâmara, a solicitação não necessariamente precisaria estar sendo feita com a presença física da pessoa, tá? Então, hoje, como eu disse, tem até gente defendendo que não precisa sequer a assinatura no livro de notas, que qualquer outro meio de solicitação bastaria. Essas várias atas poderiam até comprovar o tempo de posse, professor, desde que a pessoa fosse solicitando atas notariais desde o primeiro dia que ela entrou na posse do imóvel. Talvez fosse um raciocínio. A questão é que me parece que isso não vai acontecer nunca. Eu imagino que eu vou receber aqui no cartório hoje, dia 25 de novembro de 2015, ou melhor, né, vai ter que ser no ano que vem, porque o código ainda não está em vigor, mas pensemos apenas a título de exemplo hoje.
25 de novembro de 2015. A pessoa vai chegar aqui e vai falar: Arthur, vai até lá no terreno que eu estou na posse desse terreno há 20 anos. E eu vou para esse terreno e a minha pergunta é: como é que eu vou provar esses 20 anos de posse indo lá hoje? Fica muito difícil. O que eu imagino que seria viável seria alguém de repente entrando na posse desse bem hoje e que a cada ano ela me chamasse por 10, 15, 20 anos, 5 anos, a depender da usucapião, e pedisse para que anualmente eu fizesse uma ata notarial da posse dela, tá? Mas eu acho que ninguém vai ter tanto cuidado, ninguém vai ter essa cautela toda. Por isso eu penso que essas atas sucessivas comprovando a posse em nome de uma determinada pessoa talvez tivessem utilidade, mas desde que essa pessoa tivesse a cautela para em uma reunião de condomínio. Vou falar já também da ata de assembleia, foi um exemplo que eu esqueci, mas só para arrematar essa questão da usucapião, eu acho que seria possível se falar numa ata notarial nesse caso, desde que a pessoa tivesse a cautela de, por décadas, anos, sempre chamar um tabelião de notas, tá bom? Com relação à ata de condomínio de assembleia, mais um exemplo até que eu esqueci de falar e que é muito utilizado. Tem muitos condomínios hoje que fazem suas reuniões, suas assembleias, empresas fazendo isso, e eles querem documentar o conteúdo dessas reuniões, dessas assembleias, por intermédio de uma ata notarial. O tabelião se desloca até o lugar. Muitas vezes, nesses casos, a gente até leva um gravadorzinho para não perder detalhe nenhum. Assistimos a reunião do princípio ao fim, gravamos e levamos essa documentação do cartório para fazer a conclusão da lavratura da ata notarial. Lembrando que não é preciso que a ata seja lavrada e concluída em um único dia. Uma ata muito complexa, como pode ser o caso de uma ata de condomínio, ela tem a possibilidade de ser redigida em mais de um dia e, por isso, ela pode ser lavrada em mais de um dia. O colega perguntou, agora há pouco, eu vou até pegar a tabela de custas para não falar número errado, o preço de uma ata notarial. Reuniões em sociedades e assim, empresas grandes. Exatamente, o Isaías aqui confirmando, podemos sim fazer as atas notariais, sem sombra de dúvida. E só para responder à última pergunta do colega, o preço da ata notarial. A ata notarial tem um preço em cada estado do Brasil, porque cada estado tem uma tabela de custas. No estado de São Paulo, a primeira folha de uma ata notarial, que é frente e verso, custa R$ 342,91. E cada página adicional, R$ 173,15. Esse é o preço de uma ata notarial no estado de São Paulo até o final de 2015. Lembrando que a nossa tabela de custas é atualizada de acordo com o valor da UFESP anualmente. Esse valor vai mudar em 2016. O professor Gianluca realmente colocou aqui, e o Isaías, precisamos explorar mais a ata notarial. Ela é pouco conhecida, pouco divulgada. Eu procuro escrever bastante sobre isso, inclusive eu tenho um artigo sobre a ata notarial lá no site Carta Forense, para quem quiser ler. É só entrar lá no www.cartaforense.com.br, tem um artiguinho meu sobre ata notarial, e é um instrumento que a gente tem que trabalhar mais, sem sombra de dúvidas. E eu quero convidar todos que estão aqui assistindo, principalmente os colegas e o nosso querido professor Gianluca, que tem um hall de pessoas que o acompanham muito grande, que nos ajudem aí nessa difusão da ata notarial, que com certeza vai ser positiva não só para os notários, mas também para toda a comunidade jurídica que vai se beneficiar desse instrumento tão importante. Então, convoco aí todo mundo para poder estar utilizando um pouquinho mais a ata notarial e divulgando esse ato notarial tão importante, mas pouco conhecido, que de novidade não tem nada falam que é uma novidade do novo Código de Processo Civil, mas essa novidade não é tão nova assim, ela já tem algumas décadas. Inclusive, gente, quem está falando em quem quiser conhecer mais, tem um folhetinho do Colégio Notarial que fala sobre 10 vantagens para se fazer uma ata notarial, que está postado lá no Facebook do cartório, que vocês localizam por
tabelião del Guercio. Quem quiser, tá lá. É, a ata tem décadas, séculos, muito tempo. Então, temos muito para explorar. Conto com a ajuda de vocês e me despeço dessa transmissão, convidando a cada um mais uma vez para estar presente lá no Dobradinha Acadêmica, dia 5 de dezembro, na capital, evento tratando de escritura pública e excelência no atendimento ao cliente. Tá bom? Gente, muito obrigado pela presença aqui de cada um de vocês na transmissão e conto com vocês nas próximas que teremos por aqui, sem sombra de dúvidas, tá bom? Valeu, uma ótima tarde a todos, obrigado pelo prestígio, até mais!